mundo ou não. Pô, mas quando você for aí, eu abro o vídeo pra vocês. E aí, galera, tudo bem? Galera, eu vou mostrar pra vocês o novo visual pra vocês. No visual do meu negócio, só pra... Esse vídeo tá bem rápido aqui, só pra mostrar o novo visual do negócio de brinquedos. Olha só, camisa nova. Camisinha, aposentei essa camisa. Só pra falar pra vocês, aposentei a 2015 do Guerreiro. De boa então, falou.